Este é o vídeo Festa Junina do Novidade do Solo. Vamos mostrar a preparação da Novidade do Solo aqui para a festa de hoje, hein? A Marciano, David. Vamos lá depois, ajudar nós. Vamos lá, daqui a pouco eu vou só mostrar, daqui a pouco eu tô ajudando vocês. Preparação da fogueira. Tem um mini trator ali preparando a fogueira. Hoje à noite nós vamos mostrar ela acesa. Ó, o Gabriel. Tá festival de pipa. Resolveu soltar um pipa. Aqui tá o Gabriel. Tá. Felipe. Ó. Tá o Guilherme. Que lindo, ele tampou até a cara, é. Vamos ver. E a barraquinha, aqui tá sendo só preparativos. O que vai ter, hein? Tem uma mesa aqui, não tem nada ainda. Por enquanto. Alguém vai ter que subir naquele poste pra pôr lâmpada. O Marciano já foi ver se acha. Ó, o local aqui é chique, hein? Aqui é o nosso campinho de onde a gente joga vôlei todo fim de semana. Aqui é a nossa chácara. Vamos lá ver. O pessoal continua chegando. A Gigi. Aquela caipirinha ali é a Juju. Diogão. Aí. Vamos ver o que o pessoal estão fazendo lá, hein? Vamos lá ver. O que é isso, David? Uma barraca. Caracas. Mais uma. Ó o Marciano, que ali você já conhece ele já, ó. Aqui é uma escada pra subir na barraca. Ai, tá. Tem um de carro aqui. Uhul. Quem para no tempo. Aqui estão as pessoas. Gil. Olha lá, Gil. Ronaldo. Esse menininho cabelo azul. Olha que menino bonitinho. Olha, fala, joia. Aí, joia, Paulinho. Meu Deus, aquele cara vai fazer arte. Quero nem ver, viu? Ai, que lindo. Nenê, olha aqui. Olha que lindinha. A cara da... Aqui, ó. Vovó Coruja. Vamos entrar, vamos. E aqui, ó, o mais novo integrante da família. Esse aqui é o Arthur. Bem-vindo, Arthur. Primeira fogueira que ele vai ficar conosco hoje. Olha quanta coisa. A Cíntia. Ó, as coisas boas já estão começando a sair. Esse daqui é o vilão da família. Esse daqui, anos e mais anos com nós, ó. Briga que só vendo. Sempre envolvido numa briga. Olha lá, já tá até sem orelha, coitado. Tanto que briga. Vou mostrar o sítio pra vocês aqui. Pé de manga. À noite a gente volta depois que a fogueira estiver acesa, tá, pessoal? Mostrar um pouquinho pra cá. Chegar até aqui e... Ok, e pensa num cachorro mal-humorado, ó. Lobinho, ó, acabou a festa? Hã? Lobinho, ó, acabou a festa, Lobinho? Ó, festa, Lobinho. Ano que vem vai ter a festa? Vai ter festa ano que vem? Falou, tchau, Lobinho. Tchau, amigão. Lobinho, tchau. Foi embora. E é isso aí, pessoal. Para de irritar o cachorro aqui, que senão ele vai querer morder eu. Olha a fogueira. Faltou a música. Pôr lâmpada aqui.
Agora sim. Você tá famoso agora, Gil. Pode filmar ou não? Não, porque eu dei direito autoral. Não, agora eu vou apagar aqui porque, ó. Quinta-feira. Esse aqui, direitos autorais. A Cíntia. Vamos passear aqui. A mesa das caipiras. É nóis na fita. Essa aqui não sai do SBT. A novidade do solo, hein? Olha que bonitinho, é lindo demais, gente. Ó. Ô noivo! A noiva! Ô noiva! Oi. Olha só, essa aqui é a noiva. Desse ano não passa. Desse ano não passa lá. E aquela é o noivo. Olha o noivo lá. Não passa do quê? Não passa do quê? Não passa assim lá. Ó, olha lá. Sem choro, Deus. Vamos pra mesa. Olha quanta coisa boa. Nossa. Não vou falar. Vou pegar refri pro neném, assim, não é fácil pegar. Tem tanta coisa que a gente nem sabe o que come. Pessoal, vídeo rápido aqui só mesmo para mostrar para vocês aí, para compartilhar. Vamos abrir aqui esse aqui. O que é isso aqui? Ó, cheiro de pinga. Quentão. Olha o Barney. Ô, TikToker, vou mandar. Dá um salve. Esse aqui é o Marciano, ele que é o responsável pela... Ô, foi você que acendeu a fogueira? Foi! Tá com o que lá? Quantos litros de diesel? Plástico. Ó, tô doido pra Tá, pegar o caminhão. entendendo. A Ana me deu um pneu de caminhão pra me colocar lá. Ô! Do Pitão, oi! Ana, isso! Dessa... Ô, Ana, você não tem pneu pra acender churrasqueira, não, Ana? Ô, amor, você não vai deixar uma coisa dessa? Não, Paulinho, você é terrível. O Paulinho é terrível. Eu sou terrível. Pessoal, esse ano... Oi! Aqui ó, um pedaço da Kenga. Esse aqui é caldo de... É caldo de Kenga o nome? Caraca! Exatamente. Primeira dama, dá um sorrisinho aí, ó, primeira dama. Novidades do solo, primeira dama. Essa aqui, essas duas não saem do SBT. Quer ver as duas? Olha lá no SBT, no programa da Patrícia, que vocês vão ver elas lá, ó. Ah, louco. Não pode. Ai, que coisa linda, olha só. Você já perdeu a posição, você já não é mais a novinha da família Ferigato. Que linda. Ó, você viu? Você viu só, Gleice? Vamos andar mais um pouquinho aqui, pessoal, e vamos voltar lá na fogueira. Olímpia! Essa aqui é a Olímpia. Olha, e olha aqui, ó. Essa daqui é a Gabi, uma das maiores skatistas do Brasil, ó. E olha o que aconteceu. Contundiu, caiu, contundiu. Ah, caiu, contundiu. E é isso daí, né? Vamos chegar até na fogueira e encerrar o vídeo. Tá aí, pessoal. É só para compartilhar mesmo esse vídeo de novidades do solo. Dá um zoom naquela fogueira. 8 vezes. Mas é isso daí, gente.
Só para compartilhar mesmo, vídeo rápido para vocês. Até o próximo vídeo. E as crianças não saem do meu lado. Assim, vamos perder, segura na roupa. Acabou a sopa. Eu peguei uma cerveja. Um dia após a festa. Os carros ficaram tudo aqui, né? Ó o pessoal tudo de ressaca de ontem, ó. Diogão, Marciano, David. Tomaram quase 50 litros de quentão. Quando é assim, você pega assim, puxa a casa abaixo, sai o fio dele, meio lá já. Nike. Vamos botar lá no, onde foi a festa. E a fogueira. Olha. Nike ele é briguento, não tem mais onde apanhar, ele é mais direto, tem briga de cachorro aqui. Também é um lugar que tem cachorro pra caramba. Olha a fogueira. O que restou da fogueira queimou tudo. Ontem tava gigante essa fogueira. Hoje não tem mais nada. Olha o campinho. E sobrou o nosso campinho de vôlei. Como eu falei pra vocês. Que é nosso, né? Molecada briga lá. Olha lá. 2, 4 vezes. E para fechar o vídeo, de onde que apareceu isso? Oi? Aqui. Foi embora. É isso aí, pessoal. Forte abraço a todos. Até o próximo vídeo com novidades do solo.